¿Cómo es eso? Ah, pois, eu não tenho mais volta, ok. Beleza, pessoal, sejam bem-vindos a mais uma live. E hoje, pessoal, temos aqui com o Rodrigo hoje a craft. Oi. A nota do Rodrigo é 6, pronto. É uma boa nota mesmo, por favor. Né? Não, mas eu vou. Acho que. Yeah, eu aumentei um bocadinho. Para 8, anda. Para 8. Gostei muito do teu. Gostei muito da tua picareta. A tua dança é muito. Muito podre. 5. Levas um 5 por metade. Pronto. Vai lá. Um 5. Esta é 4 ainda pior. É muito pior. Faz mais uma, anda mais uma. Ó. Oh, faz. Bora aí, bora aqui, bora aqui, bora aqui. Quero ir para aqui. A disco é minha. Ok. Estou um bocado lixado. Já não pude ir para a disco. E eu não vou com uma revólver atacar alguém. Não. Tchau. Eu não tinha muita boa coisa. Eu tinha uma CMG, uma semana. Eia. Ele está mesmo aí atrás, ele está mesmo aí atrás. A pegar minhas coisas. Lá vi eu. Vai, mesmo. Pá. Eia, pega. Cadê essa iPad? A sério, vai jogar agora com o clã? É um bocado provável. Nota 0 por me teres batido, filha da mãe. Continua a ser 0. Continua a ser 0. Um 3 já não.
Sabes onde é que eu nunca fui? É aqui no mapa. É para ir para lá, é? Eu estou lá ao pé da pista. Que sorte, tu tens de pingar um riff. A dizer que ainda há terras primeiro que eu, puto. Encontrei a caixa que estava à procura. Não me deu em nada e não, portanto. Não. What? Tem um gajo? SMG verde e duas metralhadoras brancas. Tenho um mini para ti, puto. A concentração é o importante. O barulho da moto está a me irritar. Da moto. Eu tenho um mini e um piggy para ti. Se no scope. Pá!
Toma isto. E isto. Bebe isto primeiro. Não, o que é que foi? Comigo não. Podemos ir, eu vou lá ficar um áudio atrás. Estou a ir buscar. Rápido, entra, entra, entra. Estou. Ai, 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 bitch. Na por cima vai cair aqui uma outra. Espetáculo. Na por cima está aqui outra pessoa. Pois sabe porque a outra tem dano. Estou aí. Eu não estou a vê-lo. É sim, mano. Um bom tiro. Eu nem o vi! Eu estava à procura dele, podes ver no ar, mano. O gajo desapareceu do nada para mim. Eu vi uma vez, o bom tiro voltou para trás. E eu fui atrás dele, e quando vi, ele estava atrás de mim. Foi uma má ideia para ali, por acaso. Ok. Pronto. Eu dou a nota a este jogo de 2. Eu dou a nota deste jogo de 2. Agora é um 9, afinal. Foi tão mal assim. Mas foi 0 mesmo. Foi bem podre. Bora jogar em Brasil. A sério.
Vamos comentar vários continentes, ou das outras. Nem falava na Europa não estamos a dar bem. Então, mas eu, não, eu continuo a não perceber como é que eu fiz 3 top 1s ontem em Europa. Nos 3 modos. My God. Brasil. Ok, então vai ficar um balde em tudo. Aqui é o nível da raça. Ok, eu agora pensava mesmo que ias fazer assim. Não, não vais fazer isso. Assim. Então, pessoal, se vocês agora virem que está com um bocadinho de lag, é porque estamos noutro continente. Literalmente, estamos em Brasil. Ai. Ganda domingo. Amanhã já temos de ir outra vez. Ainda bem que daqui a 2 semanas é férias. Yeah. Jingle bell, pam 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 pam. Muito triste, está já a tirar no meu amigo. Bora! Vai então. Calmo. Vai então, mesmo quando eu pus o waypoint, tu disseste. Tu disseste calmo. É por causa disso. Depois eu. Calmo. E eu, a sério. Ok, já estou a ver gajo para ir para aí. Temos aqui, acho que é um duo. Só estou a ver um gajo. Não, não estou a ver os gajos. Uau, tenho uma pistola. Eu tenho uma pistolita. Ah, boa, shotgun. A sério. Eu também já apanhei o meu pump. Vamos a ficar juntos e atacar o. Não. Fala mal, vamos só com uma pump e isso. O gajo também está com muito tempo. Já o estou a ver. Não! Eu não tenho material, boas! Eu não tinha material. Ok. Jingle bell, jingle bell, pão parão, pão. Pão parão, pão. Pão parão, pão. Digam lá, como é que vocês estão a achar a live? Então? Eu estou a pensar em meter aqui um videozinho com. De edição, um bocadinho de edição com algumas skills que eu faço durante a semana, todos os fins de semana, meter assim um vídeo. Talvez ao domingo, meter simplesmente assim um vídeo às 8 ou às 7 da noite com as melhores skills da semana. Porque eu recebi essa ideia do Rodrigo, para ser sincero, que o Rodrigo mandou-me um link de um vídeo dele que ele fez com vários skills que ele fez. Sniper no scope e ele simplesmente põe assim durante a semana. Eu acho que podia ser uma coisa boa. E eu só quero chegar mesmo aqui a receber isto, pessoal. Que é a melhor coisa. E eu tenho que fazer muita coisa ainda. Uh.
Aqui falta menos, onde é que corta? Falta atravessar 3 coisas e vamos ver 5 pomas. Oi, oi, oi. Para Eddie. Ah, já está só. Ok. Essa é mais suave. Yeah, yeah. Let's go, oh, bro. Let's go. Yeah, come on now. Ok, vamos para Shifty. O que é que achas? Ou então Grazy? Que é preferes? Shifty ou Grazy? Shifty. Ok. O mais engraçado é que nós podíamos fazer grande amizade aqui, porque como estamos a jogar no Brasil, falamos o mesmo idioma. Uhum. Seria bem engraçado. E aí galera, tudo bom? Tá aqui quem fala é o J-Craft. Queres matar? Squad Bills. Ah não, depois fazemos isso quando acabamos uma live ou assim. Não, isso é que é bom. Tá bem, mas eles não vão. Eu já experimentei isso e eles não me ouvem. A live não detecta o. Eles a falarem. Como é que fazia antes? Não me lembro. E tenho uma AK. Roxa ainda por cima. Pam pam verde. Me tu. Apanha material para não acontecer o que pôde acontecer no último jogo. Aí, já me falou preciso. Oh meu Deus! Tu não tens arma? Ah, tenho. Ok. Ganda Big. Ganda Big. Tu não viste alguém ver conosco? Não. Yeah. Okay. Pô, grande tática verde. Outra tática verde, a sério. Ah, ok, vou. Okay.
Tenho uma AK azul para ti, se quiser. Alright, alright. Está aí, tem que ser. Uma AK ou uma Mumbers ou só um AK. Rainbow, rainbow, pororororo. Oh, eu vou deixar isso para trás. Calma. É uma eu tenho uma verde, portanto é bom. Não. Ah, é uma verde ou uma azul? Uma verde ainda não. Ok. Encontrei uma dourada. Hã? Como assim? Não existe pump dourada. Ah, é a nova shotgun. Vamos para a zona. Acá não tem mais nada a fazer. Vamos passar para o shift? Já fazer? Eu tenho que trocar para o shift. Algumas coisas vêm shift. Acredita só agora que eu reparei que tem ali o. Aquele. Porta forte. Uhum. Eu, já olhei, eu provavelmente já olhei bem a ver para cima, mas nunca reparei. Rainbow. Rainbow. Uhum. Ok, já sei que estás a vir com a moto. Para que ao menos seja estuda. Que na fama. Ok. Oi. Pode ficar com os minis. Ei, fuga boa agora. Então dá aí que eu também tenho. Ou queres levar tu? Tá bem. Vamos lá para a próxima zona, que a próxima zona é um bocado longe. Aqui não tem mais nada. Se tiver, pode dar. Como é que não é? Ei, tem boas gente. Ei, bem bom. Ok, está aqui uma caixa, alguns. Ai, yeah, encontrei. Ah, nada, só levo o dinamite. Por precaução.
Nos encontramos, continúa por el buen camino. Hola. Cucú. Estou aqui embaixo. Bam! Tu tem metade a ver o pequeno lag que dá. Olha. O meu está a 700, 400. Oh my god! Agora desceu para 200 outra vez. O Vasco já teve amigo e tal. Epa! Tá bom. Estou a ouvir tiro. Ainda por cima é mesmo aqui ao pé de mim. Estás atrás de mim? Ok, anda, segue-me, segue-me. Ali, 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 ali. A sério que... Ah, agora acertei ao menos uma, fogo. Pronto, oh shit. Oh, hell no. Yeah, é verdade, mas vamos continuar a jogar na Europa que é melhor. Que eu odeio jogar com lag. Ou então num sítio onde seja mais perto e deixa menos lag. Tipo, West America. West America. Okay, go. Oh, meu, dá-me sempre porcaria. Dá sempre vídeos o Google. Eu nunca vi. Ok, vamos comentar e vamos para aqui. Tio. Eu vou para disco, eu vou para disco.
Eu vou upar disco. Eu vou upar disco. Apaga a mão. Asian servers in the key. Vamos comentar a seguir. Vamos também mais vai ver mais. Mas se for fácil, fácil no lag me interessa. Todos têm essa desculpa. Não. Tu vês só alguém vem para aqui connosco? Não. Ok. Cara. Tens um mini para mim? Eu não. Tens um mini para mim? É que eu nem sequer mini tenho para mim. Uau, tem que ir na máquina aqui, puto. A AK lendária, a nova shotgun lendária e a SMG compacta lendária. Tenho que matar mais. Eu tenho uma SCAR. Nice. I will give you my SCAR. Eu tenho duas. Não. Dois minis e um big no chão. E eu vou comprar a nova shotgun lendária. Se quiseres uma pampa azul, toma. Tá ao pé do automático. E eu pus um marco. Eu também, pô. Onde estão um coisa? Eu errei um bocado. Estou lá. E rápido. E é pela luz. Nós vamos ter de encontrar um carro pelo caminho. Meu corpo
Ainda está a fechar agora a primeira e só faltam 39 pessoas. Eu sou muito burro, eu tenho um ano, espero. Agora é que eu reparei. Um mais. Espera aí, alguém para baixo. Tu tens material algum? Não. Ok, então vou fazer esta escada aí, não. Não te esqueças que falta para meter o coiso. Ok, bora ir. Muito mais fácil. Temos arma. Eles são sócios agora de uma snipe. Só quero isso. Isto também serve. Viste o que é que eu apanhei? Tem. E ela se sentem. Let's go. Bom, agora vamos pegar. Agora vamos a pegar. Quantos rockets é que tu tens? Tenho dois. Com o standard na mão. Uau, a tática do kill. Ainda bem que eu não preciso. Tu precisas? Uau. É contra ti? Não. Não? É contra ti? Não. Ah, eu estou a ver-vos, estou a ver-vos. Espera, não é mesmo lutas, o que é que a gente precisa? Ah, dá. Vamos ver mal. Depois há um momento aqui para isso, não falava. Se não me dá agora, há um momento para fazer essas coisas. Se quiseres, quer? Run for your life. Eu preciso de uma snipe, mesmo que seja uma hunting rifle. Feliz. Anda, estão aqui. Subiu. Não. Onde? Estão atrás para tocar. Não, são dois. Mas são noobs, são noobs. E aí, isso ajuda. Boa, salva-me aí. Anda aqui. Mataste os dois. Yeah. Ah, ok. Não. Vai. Ainda bem que mataste os dois. Tu tens um medikit para mim? Eu também tenho bandagem, só estou a perguntar. Uou. Tem mais gajos aí. Não, fecha isso. Eu sabia.
Estou a ver. Vou pegar nisto. De trás também! Ok, mas eu estou sem material e não consigo construir. Não. Vamos vazar. Espera. Eu não tenho material. Eu também não tenho material. Pega material. O que é que acabou de acontecer? Tens ainda aquela bomba. Não, é porque eu sei, só tenho mais 4. Também, mais 4. O que é que acabou de acontecer? Não sei. Ok, eu estou sério. Estou lixado, estou com falta de material. Não vai fazer barulho. Eu vou pegar isso aqui para não ficar muito desconfiado. Ganda truque. Mas depois vamos ter de vazar aqui, puto. É bom. Nós precisávamos de mini shields, ao menos. Yeah. Eu quando fiz o meu solo win, os minis foram que me salvaram mais. Estava sempre a beber minis. What you want? Não faças barulho. Pega só e depois mete numa shotgun. Quando estiver mesmo ao pé de nós. Quando a zona estiver mesmo ao pé de nós, pegas nas tuas coisas e vamos embora. Eu estou mesmo a apontar para a tua cara, para ficar mais ou menos. Ganda aquilo que o gajo fez. Foi ganda aquilo. Olha o que é que o gajo tem tudo para ele. Triste. Muito triste. Então, pelo Google a dizer, a parte mais fácil da Europa é a Ásia. O sítio mais fácil de jogar é a Ásia. Ok, vamos comentar uma vez. Se for mesmo fácil, é fácil. Eu vou ficar com 229 de... Estou a masticar. Ok. Eu acho que é mesmo. Não, o coisa é que eu tenho que estar a dizer para jogar uma vez na Ásia. Sabe porque é que eu digo que a Ásia é bem fixe? Porque bem, isso também depende do horário. A que horas é que jogas? Por exemplo, no PUBG, okay?
De manhã a Ásia é bem fácil, só que à noite, a partir do meio-dia é bem difícil. À noite, a partir do meio-dia. Oh, yeah, eu sei. Eu sei. O meio-dia é completamente o contrário. Não, agora é meio-dia. Yeah. Assim no gozo, vista Minecraft aus Tati aus der Klasse 5G8. Oh, eu vi! O gajo da minha classe só para o gozo. É que a rapariga não é a mais bonita de todas, podemos dizer que é um bocado forte, vista. Ele tem estado a gozar e a dizer que gosta dela, não é? E morreu. E escreveu isso. Vamos. Retail. Já vou tentar no bambó. Ok. Quando é que é direto? Concentra-te agora. Eu estava a ganhar, mas depois eu morri. Compact rifle. Bebe mini. Para quando me deres um mini, eu posso pegar o Big Shield. Se eu receber minis nesta caixa, ainda melhor. E aí, recebi mini. Portanto, já não preciso de minis para nada. Tenho mais uma AK, se quiser. Oi. Ok. Oh, não! Estão-te a atacar. Não. Mas está aqui uma granada no chão que não está a explodir. Ok, é um bocado estranho. Está comigo. Anda simplesmente a comigo. Espera. Eu pego, eu levo, eu tenho aqui um mini também.
Ah, ok. Ok, no, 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 okay, vamos por aquí. Ok, com licença. Tens aqui uma pampa azul, se quiseres. Ai, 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 ai. Era muito. Está dentro de uma coisa das gatas ali. Nice, tem snipe. Consegui jogar o Big. Não, não. Ah, não problema. Bora. É bem fixe. Não precisa estar a abrir porta nenhuma. Nem vi que estava ali a minha sniper roxa. Se quiser, seja que é uma sniper azul. A bolt action. Deixa eu aqui. Tem 10 inimigos. Ok, agora momento de concentração, ok. Já tiveram aqui. Ok. E tu não? Tens material? Tenho material. Yeah. Quanto é que tu tens? 300. Ok, tem aqui pessoal. Onde? Tô. Seja mais em cima, a sério. Tem de todos os lados. O gajo chama-se um filho, este grande é filho da mãe, mano. What the? O que é que eu quero fazer? Que passa, amigo? Precisamos de contar o... Vamos continuar simplesmente a jogar na Europa. Primeiro.
Ay, ay. Easy. A to mam fasoty. Same house. No. Wow! Wow. Hey, I'm going to get a good start. Hey, I saw something over here. Bye bye. Bye bye.